cidade de Pombos. Lá na frente já é a começo da Serra das Russas. Aproximando agora da Serra das Russas. Olha a altura disso. Aqui o pique desse caminhão aqui, dessa carreta, para aliviar mal o motor da moto. Devagarzinho agora, até porque não tenho força para ultrapassar, né? Mas quando ela embala, olha lá, embalou. Se eu tivesse na frente ia ser complicado. Fiscalização eletrônica 110. Começando a subir agora a serra. Aliviar aqui, pegar uma distância, porque se for o carro de der para ultrapassar, né? Se eu colar muito atrás do caminhão, não vai dar. Questão de paciência. Quando não der para ultrapassar, eu não vou ultrapassar. Necessidade.
caminhão lá atrás, ó. Agora eu senti o custo da suspensão limitando, viu? Ultrapassagem, ultrapassa e volta. Já vem um carro. Instante os carros colam atrás. Agora aqui é duas carretas, já complica, né? Trecho de subida, a moto não tem força. Um caminhão lá atrás. Vou baixar aqui pra vocês verem. Você já ultrapassa embalado ou não dá pra passar, você tem que esperar o momento certo. Se você não passar, ultrapassar embalado e querer assim baixa velocidade ultrapassar pra pegar a velocidade quando vai ultrapassando, complica, porque os carros aqui vêm muito rápido. Todo embala, já ultrapassa, mais tranquilo para passar isso aqui. Essas proteções aqui, ó. O pessoal pulava daqui. Muita gente já se jogou aqui desse viaduto. Aí colocaram essas proteções aqui pra evitar esse tipo de coisa. Essa BR cheia de remendo, de buraco. Deu uma cepada ali agora com a roda dianteira. Isso aqui. Mais conservada aqui um pouco à direita por conta desse óleo diesel que está no centro da faixa. É muito escorregadio isso aí, ó. Você aqui deixa, acho que a carreta foi ultrapassar, sem força fechou a BR. Sem força para ultrapassar. Eu vou aproveitar que vai lento, eu vou atrás também. Tem um carro aqui, ele vai para a direita, quando eu passar eu também vou para a direita. Aqui atrás, né? Vou sair da frente. A
Aí fica aqui, ó, muito óleo diesel. As carretas sobem bem lento, né? Aqui um fluxo é grande de carreta. Aí tem essa mancha de óleo diesel. Aí tem que andar um pouco aqui. Outro lado esquerdo, né? Ou então desse lado aqui. Carreta quebrada. Chegando no trilho aqui de Gravatar. De Gravatar lá da Serra da Russa. Não vou parar para tirar foto. Aqui no Rei da Coxinha pra ver como é que tá o nível da gasolina. Parar por aqui mesmo pra ver.